sensacionalista, vão. Caralho, tem que sacar aqui no pedaço da página agora. Não fala caralho, não, tá gravando, mano. Não, o bagulho é da hora, mano. Falar uns bagulho. Bem, tamo aqui no DRP Produções fazendo mais um trampo, né, meu? Logo mais aí, se desinte em calibre na área, in the house aí, certo? Solta a pancada, baque. Só analisando a instrumental. Pai não é puteiro, quem nos conhece sabe qual que é, então vida sensacionalista, vão. Ó, da hora. Olha isso aí. Que boca